Oi, nerds, tudo bem? A quarta temporada de The Boys finalmente estreou no Prime Video. Nós já assistimos os três primeiros episódios e hoje eu vou te contar tudo o que eu achei sobre o segundo episódio da série. Absolute Cinema. Claro que antes da gente começar, eu vou te pedir para se inscrever aqui no nosso canal, deixar o seu like nesse vídeo e comentar aqui também qual o nome da Super que entrou pro set no último episódio, porque eu quero ver quem lembra. As nossas redes sociais estão todas na descrição e você também pode nos acompanhar por lá. O episódio começa com as gravações do documentário do Trem Bala, que tinha sido proposto pela Ashley lá no final da última temporada. E nessa história ele está envolvido com drogas e o seu treinador, que aqui no caso é o Will Ferrell, tira ele das ruas. Eu gostei muito que resgataram essa ideia lá da última temporada e ainda trouxeram um pouco desse formato padrão de The Boys, né? Que é começar o episódio com uma produção bizarra da Void. O arco do Rio e continua sendo um dos mais chatos da história. E agora o pai dele teve uma parada cardíaca e ele tá brigando com a sua mãe, que voltou após abandoná-lo na infância. Uma coisa tão chata de assistir, sinceramente. Depois eu fico falando que o Rio é um personagem ruim e a galera fica me tacando hate. Mas sinceramente, imagina você ser um protagonista de uma série e ser o Huey. Não dá. O problema dos nossos meninos com o Billy Bruto só escalou nesse episódio. Tá todo mundo esgotado e ocupado lidando com tantas coisas que todos já estão cansados de ficar fazendo tudo em prol das vontades do Bruto. E ele acaba sendo expulso da equipe que ele mesmo criou. Muita gente ficou com pena dele depois dessa cena, já que ele tá aí na beira da morte, mas ele é aquele tipo de pessoa que não quer ser ajudado. Então não adianta a gente fazer mais nada aqui porque ele não quer melhorar. E além disso, ele acha que todas as pessoas têm que fazer exatamente a vontade dele. Será que o Billy Bruto tem mais em comum com o Capitão Pátria do que ele imagina? Fica aí o questionamento. A Void está trabalhando na melhor maneira de apresentar o Ryan como um super, mas o coitado só quer ser uma criança. No vídeo do primeiro episódio, eu comentei com vocês sobre a Mana Sábia ter um potencial gigante para se tornar uma grande vilã aqui nessa temporada, já que ela deixa até o Capitão Pátria sem argumentos. E aqui ela continua manipulando todos. Uma das suas vítimas é o Profundo, e é engraçado que ela fala exatamente o que ele quer ouvir e de um jeito que automaticamente ele reage da forma que ela queria. Não é à toa que ela é a mais inteligente, né? Leitinho, Francês e Kimiko vão até aquela convenção de conspirações bizarras. A verdade com, porque afinal não existe conspirações sem evidências. Encontram Billy Bruto e acabam tendo que controlar o ex-membro da equipe para ele não fazer nenhuma merda por ali. Bem-vindo ao manicômio. Nessa cena tem cada coisa bizarra que essa galera acredita que é até engraçado. A gente tem cartaz falando que os Minions são escravos pré-programados, que o presidente dos Estados Unidos rouba almas, que a Luz Estrela é uma bruxa assassina, que a Tempesta está viva e por aí vai. Eles estão por lá atrás da Mana Sábia, que por sua vez está atrás de uma super que se chama Spoleta, uma espécie de youtuber que faz as conspirações mais malucas de todos os tempos. É uma fake news mais engraçada que a outra. O melhor é que esse recorte político da quarta temporada é inspirado na eleição do Trump nos Estados Unidos, mas se assemelha tanto ao que a gente passou nas últimas eleições aqui no Brasil, que é familiar já ouvir essas baboseiras. Se fosse aqui no Brasil, provavelmente a Spoleta estaria falando no palco sobre a Dilma se alimentar de pombos da praça, ou até que estão querendo colocar a Pabllo Vittar na nota de R$ 50. Quem lembra dessas fake news icônicas? A Spoleta não é a super mais inteligente do mundo, mas ela sabe muito bem como manipular as massas. Ela alimenta a motivação deles para que eles sejam controlados através dessas conspirações. E a Mana Sábia recruta ela para o set justamente por isso. Aliás, as duas personagens não existem nos quadrinhos. Elas foram criadas exclusivamente para a série, para mudar um pouco essa dinâmica de gato e rato das últimas temporadas. Se você chegou até aqui esperando que eu falasse sobre a cena da centopeia humana,
Desculpa te decepcionar, mas eu não quero que meu vídeo caia. Finalmente, nessa temporada, poderemos ter uma redenção do Trem Bala, e ele entrega o vídeo de segurança que inocenta os luz-esquerdistas da morte do Todd e de outros apoiadores do Capitão Pátria que aconteceu no primeiro episódio. Então pode ser que ele se sinta culpado em relação ao irmão e finalmente fique do lado certo. Mais uma vez, nós temos um episódio super voltado para a relação entre as pessoas. A gente tem o Hughie com a família, a Kimiko com o francês, o Leitinho com o Billy Bruto, o Capitão Pátria com o Ryan, que inclusive está se sentindo super pressionado pelo pai. Mas a minha crítica do primeiro episódio se mantém. Cadê o objetivo comum desses personagens? No primeiro episódio, queriam matar a Vitória Nilma. No segundo episódio, esquecem completamente dela e querem provar a inocência dos luz-esquerdistas. Billy Bruto queria tirar o Ryan do Capitão Pátria, mas aparece na verdade com. Então assim, tá tudo meio bagunçado. E o Hughie tá só brigando com a mãe dele. Mas tá começando a me irritar o fato deles estarem agindo só na defensiva. Parece que a todo momento eles esperam que alguma merda aconteça pra assim eles agirem. Então é só uma contenção de danos. Porém, uma coisa legal foi a Luz Estrela se apresentando aos apoiadores dela e dando um rosto pra luta deles. Minha nota pra esse episódio é 4 de 5 pela verdade com e também pelas cenas de luta. Me conta agora nos comentários se vocês concordam com essa nota e se inscreva aqui no canal pra não perder os próximos vídeos.